hoje dia do corno as nossas músicas vão ser sobre traições amorosas começando por esta bem humorada dos três tiroso o alemão e o delegado o alemão foi da queixa porque roubaram a mulher do pobre coitado foi Opa, Ai... O tema é recorrente, né, Macedo? Bom dia a ti, bom dia aos ouvintes, né? Da traição da música brasileira. Ah, sim, tem várias músicas, né? E aqui nós temos traições de parte a parte, né? Isso, isso. Tem de mulheres e de homens, né? Não tem, não tem santinho nessa não, história não, aí, não, né? Não, não tem. E não tem também, assim, né? Ju, juízo de valor, se, se tá certo, se tá ah, errado. Sim. Cada um, né? Mas a dor, a, geralmente a dor de quem sofre é que é retratada na música, né, Macedo? É, e a gente descobriu essa data meio por Acaso a gente recebe muitos releases, sabe, Macedo, sobre datas, com oferecendo fonte, entrevistado, assunto, e apareceu um e-mail com o dia do corno. E aí o pessoal ficou meio assim, dia do corno, nunca tinha se ouvido falar, e aí a gente foi atrás. E tem, né, tá lá, tem uma matéria, inclusive na Folha de São Paulo, explicando o que é o dia do corno, que na verdade não tem nada a ver com o que os brasileiros adaptaram, né, Macedo? Era um um ato lá no século XVIII feito inclusive pela igreja e em, em algum momento na celebração os homens né, eram colocados um, os chifres os cornos na cabeça deles Isso. e eram chamado de Dia dos Cornos isso. E aí no e aí, Brasil? Aqui no Brasil o pessoal começou a debochar isso. e aí virou virou uma festa, uma, uma virou uma, como é que diz? um termo negativo, né, para os homens, né? Homem de corno, homem de corno, coisa e tal, era o que era o traído e ficou o apelido aqui no Brasil, né? Isso. E aí se juntou o dia que se comemora, né, com uma celebração uh, específica, uh, gerando, juntando com o cara que é traído, a pessoa que Sim. é traída, que acaba levando o tal do famoso Sim. chifre, né, que o pessoal é, e, fala. Isso. E por que hoje porque é dia de São Marcos e era numa celebração a São Marcos lá nos Açores em Portugal de onde vieram aliás né boa parte dos portugueses que colonizaram o Rio Grande do Sul é lá no, no, nos Açores no dia 25 de abril se fazia antigamente essa era uma festa profana celebrada no dia é, de São Marcos em que lá pelas tantas as pessoas, os homens passavam a, a receber chifres, mas chifres de verdade mesmo, né, recolhidos de, de, de animais, recolhidos eh, de reses. E aqui no Brasil começaram a debochar e aí virou o um dia do corno no sentido pejorativo que Isso. a gente conhece e, aí, né. E claro, né, o pessoal não tem, não tem nenhuma regulamentação, não tem nenhuma não. lei, não tem nada assim, né, Não, não, não é, é feriado, esteja, não é nada. É, não. É, é só. É, é, foi uma adaptação e virou quase como uma brincadeira aqui no Brasil. E aí a gente aproveitou para tocar músicas que falam de traição, que são bast... Olha, tem aos montes na música brasileira, né, Marcelo? De muita, tudo que é muita, jeito. Muita, muita. Esse que buscou a polícia, né? Pra... Porque pegaram a mulher dele. Tem a mulher que pega o cara lá no motel. Tem de tudo, né? Tem, tem de, de tudo. tudo. Situações é que não faltam. Exatamente.